And when the truth finally dawns, it dawns in fire. But there's one they fear. In their tongue, he's Dovahkiin, Dragonborn. Fala, gurizada, Luiz HQ. Estamos aqui de volta com a nossa minissérie de Skyrim, né? Uma espécie de aquecimento aí para Anniversary Edition, que será lançada agora em novembro, né? E estamos aqui com a Special Edition, que é a versão anterior do game. E a nossa proposta aqui é fazer 10 episódios de Skyrim direto, né? Com começo, meio e fim, né? Tentativa aí que de focar na campanha principal de Skyrim. E de vez em quando aí, explorando algumas dungeons de forma aleatória. Beleza, a gente acabou de encontrar a Delphine, que é a Blade. E aí, Delphine, vai falar alguma coisa? My analysis is correct. The dragon buried near Kynesgrove will be the next to come back to life. Kynesgrove, there's an ancient dragon burial near there. If we can get there before it happens, maybe we'll learn how to stop it. Okay, eu já tinha me dito isso antes, né? Come on, we've got to get to Kynesgrove. A gente está com basicamente duas quests ativas. Vamos deixar apenas a da Delphine aqui para a gente não se confundir no caminho. Vamos ver. A gente tem que seguir a Delphine ou ela nos segue? Não. Nós seguimos ela. Keep a sharp lookout. We can't afford any delays. Certo, certo. Olha ali o pelinho do gato. Já é. Pra te ver, né? Mesmo a Special Edition, né, que é uma versão posterior ao lançamento original, né? Ela contém alguns bugs, né? Na realidade, nem um bug tão significativo. Basicamente, o coelho ali estava preso em alguma parede invisível, né, do jogo. Mas até quero testar se alguns bugs clássicos, né, como o dano do gigante, né, de tu levar dano do gigante e simplesmente sair voando pelo cenário, se isso continua acontecendo. Mas é curioso, né, mesmo que uma versão posterior ainda contenha algumas falhas. E sinceramente, por mais que eu esteja aqui fazendo um aquecimento para a edição de aniversário, eu confesso que não estou tão empolgado com ela, porque a princípio não vai ter nenhuma mudança significativa no jogo. Acho que eles perderam a oportunidade aí de fazer realmente uma versão, né, repaginada do jogo. Não que o game precise, né? Na verdade, a Special Edition hoje, pra mim, ela é super... Ela envelheceu super bem. Apesar de... Ela só tem 5 anos, né? Na realidade. A Special Edition tem apenas 5 anos. O que, na verdade, também ela também é basicamente o game original. Apenas com tapa nos gráficos, né? Nada muito também gritante. Na realidade, ela tem uma melhoria gráfica bem significativa, mas também não é nada que mude significativamente o game. Né? Que mude o game em si, de fato.
E eu estava esperando que a Anniversary Edition tivesse alguma mudança assim. Né? Tivesse a adição de. Se perdeu, mulher? Tá perdido? Quer que eu guie? E eu esperava que eles adicionassem, por exemplo, novas quests, um novo conteúdo e desse uma boa melhoria gráfica. Mas, pelo que eu li, não vai ser exatamente isso, né? Então, não tô tão empolgado assim. Até agora eles não falaram nada sobre uma localização para oficial, né? Para português. Para português, né? Para PTBR. E eu acredito que não vai acontecer. Eles também não confirmaram se quem já tem a Special Edition vai ganhar o game. Né, a nova versão. Eu acredito que não. Que eles vão cobrar essa nova versão para quem já tem o game. Para todos. Ah, eu ia pegar. Não rolou. Eu decidi parar de seguir a Delphine porque ela tava bem perdida ali. Ela tava tentando chegar em um local. Eu simplesmente vou seguir em frente. Ela que me siga. Vamos ver se ela tá me seguindo. Bom, a Lídia tá me seguindo. A Delphine... Perdi ela de vista. O que será que temos ali? Ah, eu lembro que aqui a gente tem bandidos. Vamos agachar aqui. 2, F. Ah, fui detectado já. This is a notorious bandit hideout, but it's also the shortest way to Kynesgrove. So, we may have to kill a few bandits. Ok, Delphine. Lídia, que bonito, Lídia. Ah, Lídia deu uma bela finalização. Tá, a gente não ia seguir pelo forte? Não te entendi, mulher. Caramba. E aí? O que tá fazendo? I doubt the Talmer are aware of you yet, so we should be safe from them at least. Temos uma dungeon bem aqui do lado. Are you finished ogling the grotesque? I suppose I should be grateful you didn't simply attack me. Keep a sharp lookout. A mesma frase do outro NPC que a gente encontrou. Tá, deixa eu dar uma olhadinha aqui. A gente passou por aqui. Ah, tá. A gente de fato poderia ter vindo por aqui e encurtar o caminho. Bom, vamos paciência. Cometemos um erro. É como ela seguiu a estrada, eu achei que o caminho demorou pra mim. Ah, até parece, né? Sou o principal, né?
more stops. We need to find our way to Solitude. There's Why a are we even going to a wedding this far from here? They serve a nice dark ale. Nothing on the sleep, a giant. Caramba. O céu de Skyrim é muito bonito. Olha. Cara. Logos. Watch out, wolves. I don't see him anymore. I hope you're Dragonborn. I do, but we'll find out soon enough. I'm glad you were willing to trust me. I know it probably wasn't the best way to introduce myself, but old habits, you know. É, o que estraga é justamente as a visão do, né, do cenário à distância, né? Que de perto ele olha super bonito, super detalhado. Aí o céu também é lindíssimo, porém estraga essas texturas chapadas, né, ao fundo. Está bem próximo de uma das maiores cidades do jogo. Vou até ver o nome. Deixa eu ver. Windhelm. Remember, we're not looking for trouble. We need to get to Kynes Grove as fast as we can. Too much farther now. Kynes Grove is just down the road to the southeast of here. A gente vai pra cidade? Caramba, Delfinho. Ah, que mulher perdida. A gente poderia simplesmente ter feito e direto cumprir a outra missão, né? E depois só ter encontrado a Delphine aqui, né? Not much to look at. The innkeeper ought to be able to tell us if there's any dragon mound nearby. Opa! Já deu pra ouvir o dragão, na verdade. Dragon burial mound. I don't know what it's doing up there, but I'm not waiting around to find out. Come on.
might be too late. Temos coisa aqui. Opa, na verdade temos. Malafita, era o que eu queria, justamente. Ok. Cadê o dragão? Tá lá em cima. E agora, perdi o Delphine. Ali ela. Ó, já vou usar esse colar aqui. A amuleto, na realidade. Caso a gente tivesse ignorado ela e ido essa missão e fazer outras missões, a gente ia encontrar a Delphine justamente aqui, né? Opa, é um Alduin. Ah, cara. Perdi uma baita screen. Tá. Cadê o dragão? E aí, agora tu acredita em mim? One of the last members of the Blades. A very long time ago, the Blades were Dragon Slayers, and we served the Dragonborn, the greatest Dragon Slayer. For the last 200 years since the last Dragonborn Emperor, the Blades have been searching for a purpose. Now that dragons are coming back, our purpose is clear again. We need to stop them. Not a damn thing. I was just as surprised as you to find that big black dragon here. Really? Where? Interesting. Same dragon. Damn it! We're blundering around in the dark here. We need to figure out who's behind it all. Exactly. Nobody even remembers our name these days. We used to be known across Tamriel as the protectors of the Septim Emperors. Those days are long gone, though. For the last 200 years,
We've been searching for the next Dragonborn to guide and guard, as we are sworn to do. But we never found one, until now. The first thing we need to do is figure out who's behind the dragons. The Thalmor are our best lead. If they aren't involved, they'll know who is. The faction that rules the Aldmeri Dominion. The ones who almost destroyed the Empire during the Great War 30 years back. There's no worse enemy to humankind in Tamriel. The Empire barely survived the last war. The Thalmor don't intend to lose the next one. Nothing solid yet. But my gut tells me it can't be anybody else. The Empire had captured Ulfric. The war was basically over. Then a dragon attacks, Ulfric escapes, and the war is back on. And now the dragons are attacking everywhere, indiscriminately. Skyrim is weakened. The Empire is weakened. Who else gains from that but the Thalmor? If we could get into the Thalmor embassy, it's the center of their operations in Skyrim. Problem is, that place is locked up tighter than a miser's purse. They could teach me a few things about paranoia. I'm not sure yet. I have a few ideas, but I'll need some time to pull things together. Meet me back in Riverwood. If I'm not back when you get there, wait for me. I shouldn't be long. Keep an eye on the sky. This is only going to get worse. Ok, completamos mais uma quest. Iniciamos em unidade diplomática. Encontre Delphine em Riverwood. Olha só. Vou ver se não temos nada aqui dentro. Não. O que temos aqui? Opa! Esse aqui vale a pena pra gente poder vender. Seguinte. A gente vai continuar a quest da Delphine depois. Primeiro a gente vai finalizar essa aqui. A gente tem que voltar pra lá em cima. Ok. Retrieve the horn of Jorgen Rincon. Well done. You have now passed all the trials. Come with me. It is time for us to recognize you formally as Dragonborn. You are ready to learn the final word of unrelenting force. Da, which means push. Da. With all three words together, this shout is much more powerful. Use it wisely. Master Wolf, I will now give you the wisdom. Certo. Conseguimos mais uma palavra de poder. Between us, and prepare yourself. Few can withstand the unbridled voice of the Greybeards, but you are ready. Foi mal, Lídia.
adubo aqui. E aí? Meisnu Ismir Govazebrom Dama da Rock. Dovahkiin, you have tasted the voice of the Greybeards and passed through unscathed. High Hrothgar is open to you. Completamos. E aí? E agora? Não tem mais quest? Eu tô seguindo ele aqui pra ver se libera mais uma quest, que é a que a gente continua subindo, né, o topo da montanha aqui. Mas eu acho que não é agora que isso acontece. Acho que é bem depois, né? Enquanto a gente avançar na quest principal. Ó, porque é... Agora a gente não tá. Opa, não! Volta, volta. Calma. E aí? Cadê o Boris? Era Boris no cara? Cadê ele? Ah, tá aqui. Morre. Seguindo ele aqui, né? É, não. Droga. Que isso? Pra que isso? Eu também sei, viu? É, não é agora que a quest aqui continua. Vamos pra onde agora? A gente pode... Pode continuar aqui a quest principal, né? Que é imunidade diplomática. Porém, eu acho que eu vou fazer uma quest aqui. Encontrar essa fonte de poder. Que eu acredito que é mais uma palavra de poder. Em um cenário aqui próximo. Né? Uma dungeon aqui próximo. Onde é que é? Não tão próximo, né? Mas... Então vou vir aqui pra essa cidade. Daí vou aproveitar pra seguir até aquela dungeon. Aqui tem uma dungeon também. Ah, tô indo pro lado errado. Droga. Ah, tava indo pro lado oposto, né? Ok. Fiz por maldade, gente, mas tem que sempre aproveitar as oportunidades para
ganhar XP. Temos uma ruína lá na frente. Temos algum túmulo de dragão aqui próximo. Tá acontecendo aí? You speak to a vigilant of Stendar. Cavort with any Daedra and we will hunt you down. He is the god of mercy, the patron of order and justice for all of Tamriel. We bring his compassion where none can be found, by cleansing all those who would offend his children. And any other abominations that prey on mortals, vampires, werewolves, witches. But Daedra are the worst. Their callous disregard for our lives is abhorrent in the eyes of the God of Mercy. Yes, our order was founded after the Oblivion Crisis. We dedicate our lives to facing the threat of Daedra wherever they appear. We're quartered in the Hall of the Vigilant. Keeper Carset heads Skyrim's branch of our order there, providing healing and justice as needed. Interessante, um pouquinho mais de lore. Sinceramente, não lembrava dessa facção no jogo. Caçadores de Daedras. Minha cara, tá bem bonito Skyrim Special Edition. Opa! Pô, tá resistindo aí. Lídia. Boa, Lídia. Ah, não, tô upando a armadura leve. Eu ainda tô com a armadura leve? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Vestuário. Armadura pesada. Armadura leve. E armadura pesada, tá. Basicamente as botas são armadura leve. Temos mais um fogo. Opa, o que, que é isso? A Lídia só na flechada. Boa, Lídia. Ah, espero que a gente não tenha que dar uma mega volta para chegar no local. Né? Coelhinho. O que tá vindo? Aos poucos subindo de nível. Será que é nessa ruína aqui? Tá bem próximo. Que é aqui mesmo. Is that one of the old ruins? Pelo visto, sim. Vazio.
Diário de Medrizi Dran. Bom, vou pegar aqui. Eloquência subindo. Certo. Bom, vamos lá no furtivo. E flecha, primeira pessoa. Opa. Riches and fortune within my grasp, and I have to give it all up because they're afraid of a few dead bodies. Foi mal. Será que eu deveria ter matado ela? Agora já foi. Porque ela tem nome. É uma NPC com nome. Tipo, ela não é um mero bandido. Então provavelmente eu poderia ter interagido com ela. Não precisava ter matado. Mas enfim, agora foi. Agora já foi. E eu encontrei o diário dela, né? Justamente o diário dela dentro na entrada da dungeon. Então, de fato não era um NPC qualquer. Ou melhor, era um NPC que provavelmente daria alguma quest pra nós aqui. Duas flechadas no peito. Boa. A Lídia virou uma Battle Mage. Fiquei bem curioso para saber como ela conseguiu esse cajado. Eu não lembro de ter dado para ela. Ou não lembro também se dava para ordenar ela pegar alguma coisa. Mas não lembro de ter feito isso. São bem resistentes, né? Opa! Boa! Vamos ver o que temos aqui. Não tem como abrir. Eu peguei os itens aqui. Deve ser essa porta aqui mesmo.
armadilha. Vou tentar passar pelo lado. Droga. I've got a bad feeling. Droga, tô sem gazuas. Ou gazuas. Não sei qual é a pronúncia correta, mas enfim. Tá, a gente tem aqui, aqui é onde a gente veio. Ele não se mexeu. Cadê? Lídia, o que tá fazendo aí, mulher? Cadê o inimigo? Consigo pular? Consigo. Aí. Tem nada aqui, tio. Droga. Certo. Em frente. Ah, droga. Foi aqui que eu vim. E aí, tô perdido. Que aqui tá fechado. Que isso, ô Lídia? Que sacanagem, mulher. Porra.
Bom, lembre-se, o loot é sempre importante. É sempre prioridade. Os inimigos que esperem. Vazio. Medinha. Certo. Temos algo pra cá? Não. Pera aí. Algo tá me incomodando aqui. Agora sim. Nem vou pegar mais o arco agora. Nesse episódio, logicamente. Nessa dungeon. O arco é muito bom. Quando eu joguei pela primeira vez, eu joguei como um guerreiro, né? Exatamente como eu tô jogando agora. Fiz um norte, investi em armadura pesada e armas de duas mãos. Exatamente como eu tô fazendo agora. Então eu nem cheguei a tocar no arco, né? Na minha primeira gameplay. Eu fui fazer isso, eu acho que só no meu terceiro personagem, eu acho. No segundo ou terceiro, agora eu não lembro. E, cara, eu me apaixonei com a questão de furtividade, né, da arquearia. Ela fica muito forte, né, com o tempo. Fica ainda mais forte. Cara, sem dúvida que eu vou comprar TA6 no lançamento. The Elder Scrolls 6 no lançamento. Não sei quando será, provavelmente só vai ser depois de 2023. A Bethesda tá focado aí em Starfield, que já está prometido aí para 2022. Não sei como está o desenvolvimento do TA6, né? A princípio com certeza não deve estar parado, né? Eles não devem está esperando terminar o Starfield para depois se focar em TA6. Eu acredito que tenha duas equipes trabalhando em paralelo, né? Para justamente ter os dois games, não digo em desenvolvimento simultâneo, né? Não digo que eles serão lançados em sequência. Mas com certeza a gente não vai esperar mais, sei lá, 5 anos até o lançamento de TA6, né? Eu chuto que ele sairá em 2023, sendo muito otimista, sendo realista, 2024. Ué, voltamos pra cá. E sendo pessimista, 2025. Não, eu tô perdido aqui. Eu fiz a volta, cheguei pro mesmo lugar. Vamos ver o que o mapa nos diz aqui. Pra frente. Ah, ele abriu lá. Tá, entendi. Essa porta aqui antes estava fechada. Podemos prosseguir então. Tá, mas essa porta continua fechada. E aí? O que eu faço? Lídia, me ajuda, Lídia. Será que eu esqueci de ativar alguma coisa pelo cenário? Droga. Tá, foi aqui que a gente entrou, né? Primeira vez. A gente acabou saindo ali. Tem outra porta ali.
ia pular ali pra fazer uma volta. Tá, provavelmente a outra chave, né, a outra alavanca que abre a segunda porta ali, deve estar por aqui. Mas como eu chego ali agora? Continuar explorando aqui. Eu acho que não era por aqui, mas paciência. Ah, sim, sim. Na verdade, estou certo, que é por aqui mesmo. Ô, oh, droga, que isso? Sério? Achei que ia tomar uma ruim ali. Certo. Pode subir. Bom, vamos pegar. Ah, droga. Não, o que eu fiz? Droga. E não. Certo, agora tá certo. Eu acho engraçado que tem vezes que os teus companheiros não te acompanham, né? Por exemplo, agora a Lydia sumiu justamente naquela parte onde a gente caiu, é porque, enfim, ela acabou não caindo junto, né? Não pulando junto. Enfim, ela simplesmente some, o NPC some, né, o teu companion só, e depois ele te encontra de boa no, mais pra frente no jogo. Ah, cara, pera aí. Flechas voltaram. Bora, vai. Ó, ali, ó. Como tu se teleportou pra cá, mulher? Como? Esse teu cajado tem magia de teleporte? Certo, certo. Os caras me desequilibraram. Caramba. Pior que eu fui em vários mercadores e me esqueci de comprar as gávulas. Aumentou. Os 12. Então vamos subir de nível agora? Sim. A gente chegou a 200 de saúde, agora vamos focar em resistência. Magia, eu não vou investir. Pelo menos não agora. Né? Temos um pontinho sobrando, onde é que a gente vai gastar? Tô bem eloquência. Eloquência. O que a gente ganha aqui? A gente pode aumentar aqui o... esse nível, né, de pechincha. Os itens vão ficar mais baratos. Fascinação. Melhores preços, 10%.
em 10% com sexo oposto. Ah, não. Não quero. Opa! Pode subornar guardas. Tá. Tá, a gente não vai investir, né? Provavelmente, quando sobrar ponto, a gente de repente bote aqui, né? Apesar de ser importante tu pagar menos pelas coisas, né? Furtividade. Dá pra gastar. Não, não dá pra gastar um pontinho aqui. Movimentos abafados. Opa. Ataques furtivos com armas de uma mão agora causam 6 vezes mais dano. Ah, boa. Pra quem tá fazendo um arquetipo aí no estilo ladino e assassino, talvez seja uma boa. Aqui, essa aqui é interessante. Barulho de armadura é reduzido em 50%. Importante. Arquearia, vamos ver o que a gente tem aqui. A gente não pode ir para 60%. 10 chances de impacto crítico infligir dano extra. Talvez seja uma boa, mas não agora. Aqui. Podemos melhorar a visão. Aqui seria interessante pegar. E aqui. Tem que esperar chegar a 60 para ir para o 80% de dano. Aqui a gente já consegue? Não, ainda não. Então nem vou olhar ali. E aqui os três tipos de armas, né, que o guerreiro com armas de duas mãos pode utilizar, né, que, se eu não me engano, batalha com machados, né, grandes machados, espada larga e martelo de guerra. A gente tá usando uma espada, né, então de repente seria interessante gastar aqui. Mas como eu tem a possibilidade de eu trocar, eu fico com medo, né? Tipo, ah, gasto aqui e daí, tipo, troco pra um martelo melhor ou pra um machado melhor. Então tem, tipo, tem que investir nessas habilidades aqui quando tiver bem seguro da arma que tu quer usar até o final, né? Pra não gastar pontos à toa, né? E aí, tá sobrando esse ponto, eu vou usar na arquearia. Na realidade, eu tinha combinado, né, de alternar, né, entre arquearia e armas de duas mãos. O último ponto eu acho que eu gastei justamente em armas de duas mãos. Então faz sentido a gente gastar aqui em arquearia. Eu vou pegar esse perk aqui. Essa skill perk, sei lá. Essa habilidade. Esse pontinho num céu estrelado. Colorido. E estiloso de Skyrim. Tá, falei bobagem agora. Vamos lá. Bom, pessoal, já deu uma hora aí. Eu acho que vamos avançar só mais um pouquinho. Deixa eu ver. A gente tá longe do objetivo. Vou explorar mais um pouquinho aqui antes de encerrar o gameplay. Pode vir, pode vir. Pode vir que ali já tanca. Cara, eu tô subindo a armadura leve só por causa das botas. Eu quero subir a armadura pesada, né? Se bem que eu nem tô investindo em armadura pesada, né? Pelo menos não vou gastar ponto em armadura pesada agora. Bom demais. Ele, vamos em frente.
Olha só. Tendo bastante finalizações, né? Eu não sei se é automático, né, pro último inimigo sempre do combate. Ele gera a finalização. Eu acho que é aleatório, mas tá sendo bastante frequente. É. É o terceiro seguido. Acho que até mais, né? Mas enfim. Então acho que sempre que tem o último inimigo, libera a finalização. Livro queimado, não nos ajuda. Deixa eu olhar aqui. Tá. Vamos curar. E vamos deixar para finalizar aqui a exploração dessa dungeon no próximo episódio. Então é isso aí, gurizada. Espero que tenham gostado. Comentem, avaliem. E até o próximo vídeo. Valeu!